Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Nesse momento eu quero abraçar todos os inscritos do canal Sertão Mamoeiro. Então, gente, eu estou no sítio São Gregório. Essa estrada ela dá acesso a Verdejante. Nós estamos aí aproximadamente a 3 km de Verdejante. Seguindo aqui, vai lá para o meu sítio, Mamoeiro. É bem pertinho, daqui lá dá uns 6 quilômetros por aí. Mas agora nós vamos conhecer uma nova família no canal, isso mesmo. Olha aí o grupo antigo do sítio São Gregório, ó. Associação dos Agricultores agora, do sítio São Gregório. É, nós vamos conversar hoje com o nosso amigo Cícero e a Maria. Então, gente, a gente passa quase todos os dias aqui em frente, ó, nessa estrada. E a gente já era para ter vindo aqui fazer uma visita para essa família. Mas só hoje foi que eu parei aqui para conhecer uma família bem sertaneja. O Cícero e a Maria moram nesta casinha de taipa, aqui no município de Verdejante. Mas, gente, o que me chamou a atenção é que eles são batalhadores. Eles plantam cana, plantam coentro, né? E vamos interagir. Afinal de contas, este canal foi criado para isto, para mostrar o povo do sertão. E é com muita alegria que eu estou chegando aqui. Eu peço a todos, deixem um joinha, porque o programa já está no ar. Oi, casal abençoado. Oi. Tudo bem, Cícero? E aí, tudo bom? Prazer imenso estar aqui. Oi, Maria. Prazer estar aqui. Pois é, o repórter Matuto passa quase todo dia em frente da casa de vocês. E hoje eu resolvi parar aqui para conversar um pouquinho com vocês. Então, meu amigo, essa propriedadezinha aqui é sua? É, a gente comprou com todo sacrifício, né? Porque a gente comprou, aqui era da minha irmã, daqui para colar. A gente comprou um pedacinho aqui, meu sobrinho comprou outro pedacinho ali. Sim. Aí, final, né? Certo, aqui do lado já é de outra pessoa. Aqui já é de Zizi, que trabalha lá no Correio. Meu amigo Zizi, gente boa. É de boa aí. Pelo visto ele cria um bodinho aí, uma ovelhinha, né? Aí também. Ele assiste o programa da gente. E é? Meu amigo, eu fiquei sabendo que você planta uns canteirinhos de coentro aí. Pronto. A gente pode dar uma olhada? Pode. Eita, que maravilha. E a gente vai plantar mais, se Deus quiser. Muito bem, já nós vamos fazer diversas perguntas para o nosso amigo Cícero. Oi, bom dia, jovem. Oi, tudo bom? Quem é essa moça, Maria? É minha filha, Graziele. Ah, é a Graziele, sua filha. Ela mora no Jatobá, só que ela está passando um dia aqui mais eu. Certo. Ela tem... você tem quantos filhos com o Cícero? Cinco filhos. São cinco filhos. Já casou algum? Já tem neto. Já tem neto? Já. Você tem quantos anos, Maria? Eu tenho 45. Chamando pra 40. Vem cá, Cícero. Fica aqui pertinho de sua esposa. Você tem 45. Cícero, tu tem quantos anos, meu irmãozinho? 49. 49? Ainda sou mais novo que você, um pouquinho. Tá vendo aí? Tá vendo? Cícero, você é filho de seu Zé... Alexandre. Zé Alexandre. É. Muito bem, meu irmão. Você planta uma rocinha também? Pronto, no inverno eu planto. Aí, só não dá milho, né? Porque as areias daqui não dá milho, não. Mas dá feijão, né? Certo. Aí, pra gente não perder tempo, a gente planta aqui umas coisinhas. Aqui tem água o suficiente? Tem, ali passa... Só não tem água no domingo, né? Mas... Todos os outros dias tem água aqui. Tem. Já é uma riqueza, né? É uma riqueza, viu? Pronto, já a gente vai perguntar algumas coisas mais a você, né? Eu até me interessei também em comprar um pedacinho de terra aqui. Hoje esse pedacinho de terra foi quanto, esse seu aqui? Mil. Mil reais. Mil reais? Foi, aquele dali, meu sobrinho, foi 1.500. Deixa eu ver aqui. Mas que tamanho é? É grande, né? Mais grande que esse aqui, né? Esse aqui é só o quadro que tá cercando? É. Pra lá é dele. Cercadinho ali. Aí pra lá, da parede pra lá é... É, aí ela tá vendendo. Deu quantos metros aqui o teu, à frente? Deu 10 com 35 de fundo, né? 10 com 35, ficou por mil reais. Foi. É quase dentro da rua, né? É, a gente não pode mais comprar, mas é ruim, assim, é ruim, eu acabo de pagar aluguel, né? Aí você construiu essa casa de tarpa? Foi, já... aí na, construí aí sem nem saber, mas... Foi tu mesmo que armou? Foi. Vamos já olhar ela, pode ser? Pode. Vamos lá, vamos olhar as plantas, aí já a gente vai
olhar a armação. Oba! Isso aí é um pé de tomate. Tomate e cereja. É. Isso é uma delícia, rapaz. Eu gosto, viu? Muito bom. Aqui é um coentinho. A gente plantou para comer mesmo, né? Porque é pouco, né? Não pode nem vender. Até um pé de capim santo. Eita, pode vir pra cá, Maria. Eu aqui um pezinho de capim santo, fazer um chá. É, ali é um casinho de galinha de barro que eu fiz ali, porque se elas estiverem aqui soltas, elas vão ciscar e arrancar, né? Escuta, Zé. Essa casinha você fez pra criar galinha? Foi. E cobriu com o quê? Cobri aí com um pedaço de pau e umas coisinhas em cima, né? Porque falta umas teinhas. Você não tem a teia? Eu não. Aí... se deixar solto, aí a raposa pega, né? Pega. A raposa. Aqui tem raposa, né? Tem muita. Vixe. Aí a gente tem que prender, né? Pra... vamos dar uma olhadinha nessa casa das galinhas pra nós ver como é. Você botou um colchão em cima por quê? Foi pra... pra secar? Foi. A gente... ah, aqui, vamos olhar as galinhazinhas. Você é caprichoso, tá pó de barro. Maria também ajuda ele nessas tapagens? Uhum. Maria, tu parece ser conhecido. Tu é de que família? Eu sou filha de Maria Eunice, que mora ali na Quixaberinha, irmã de Cícero. Ah, tu é filha de Maria Eunice? É. Eu sei quem é Cícero, acaba trabalhador. É, trabalha bacana. Tem um que trabalha no posto de gasolina, né? Trabalhava, né? Trabalha, né? Uhum. Eu conheço. Dois galizinhos e um galho, porque a gente tá começando agora, né? Tá começando agora, vamos lá. Oba! Duas galinhas e um galo. É. Você tem mais outro tipo de animais aqui, não? Tem dois patinhos. Tem dois patinhos. E um cachorro. Uhum. E o sonho que você tem, assim, qual é o seu maior sonho? Eu não sou realizador de sonho, mas a gente sabe que todo mundo tem um sonho. Eu tenho o meu, você tem o seu, Maria tem, né, também, né? É. Eu sei que... quem mora no sítio já é bom, né? Já é bom. É, já tá livre de muita coisa, de aluguel. Aluguel, né? A energia a gente paga e a água também, mas o meu que é aluguel, né? Uhum. Aí, rapaz, aí, assim, meu sonho mesmo é um dia a gente construir a casinha de tijolo, né? Uhum. Porque a gente já matou o bicudo aqui, já matou o baibeiro, já a casinha nova, né? Eu sei. Já matou aquelas coral. Elas sobem nas paredes. É. Até os sapos vai sobe em cima da geladeira. Mas, homem... o bicho não sei como é que escala daquele jeito. Aí, é assim, né? É assim mesmo. Vocês têm renda mensal? Qual é a renda de vocês? É só o Bolsa Família mesmo. O Bolsa Família, né? É. Eu também tenho um problema na cabeça, aí... tá saindo um auxílio agora, né? Graças a Deus. Já tá te ajudando, né? É, eu ajudo. Graças a Deus. Muito bem, vamos dar uma olhadinha na casa? Bora. Deixa aqui uma pedalinha. É, fecha aí, Maria. Opa! Meu amigo, isso aqui é o quiabo, é? É. Rapaz, tá fulorando o pé de quiabo aqui do nosso amigo Cício. Ele tem um apelido e eu esqueci o apelido. Filhinho? É conhecido por Filhinho. Aqui é a pia de Maria lavar louça. É. Não lavei ainda porque a água não chegou ainda. Sim. Ali é o banheiro? É o banheirinho, eu fiz. Deixa eu mostrar aqui pro pessoal ver. Um buraco. Eu mesmo fiz um banheiro. É, uma espécie. Ali. Botou uns panos lá, né? É, cavei um buraco e botei um negócio em cima. Certo, certo. Um lugarzinho caseiro mesmo. Muito bem. Vamos olhar a casa que você fez. Quer dizer que você. A primeira casa que você construiu foi essa? Foi essa. Aí do jeito que Deus quis, né? Mandou porque... o povo diz, não, a madeira é torta, tem que comprar outra. Eu digo, não, eu vou fazer porque não tem outras madeiras, né? Essa daqui já veio de um Angico Torto. Veio de um Angico Torto. Até Damasco cortou pra mim, Damasco. Uhum. Bom, vamos começar pela frente. Frente. Pela frente, que fica mais melhor, né? Uhum. Vamos arrudar por cá, né? É. Já eu quero olhar o fogão também, que eu tô achando bonito o fogão. fogão aí é interessante. E foi você? Foi, nós, uma velhinha aí. Não, para quem fez a primeira casa, fez muito bem. Isso aqui é linha de carnaubeira. Eu era para ter botado essa daqui na comoeira lá, que logo logo essa madeira vai apodrecer, que é de catingueira. É de catingueira. Catingueira realmente não resiste muito. Tá ali, ó.
pode ir. Pronto, gente, então vamos entrar na casa do nosso amigo Cícero, a casa que ele construiu para morar, para se livrar do aluguel, né? É. Muito bem. Ô Cícero, aí tu morava aonde antes de vir para cá? Lá em, na rua, lá em Dandão, na casa de Dandão. Ali, logo na chegada da rua. Pagava aluguel? Pagava. Aí, paguei o primeiro, aí não pude pagar mais o segundo, que ainda estamos devendo ainda uns 4 meses a ele. Mas ele disse que deixava pra lá, né? Ô, oh, rapaz, ainda bem. Muito obrigado, né? Agradecer a ele, porque é uma ajuda, né? Não, é gente boa mesmo. Pois é. Aí aqui é o seguinte, aí... Essa linha mesmo realmente tem que trocar, viu? Tem que trocar. Porque essa daqui... É porque eu fiz aí, sem experiência, mas aí era pra ser aqui. Essa não se acaba nunca não, né? Se ela ficar na sombra... O cupinho, ó, tá... Essa daí começou por cedo, o cupinho. Quem é que dorme aqui? É. É, minha filha. Tua filha, né? Certo. Bom, eu... Ô, Maria, mas... Olha, a gente tá fazendo esse vídeo... É, ele já me convidou diversas vezes. Uhum. E vocês não estão se incomodando? Vocês não se incomodam de mostrar a casa? Não. Pronto. O pessoal conhecer. Agora muita gente vai assistir vocês, viu? Tá bom. Muita gente. É um prazer você estar aqui. Pronto, prazer é nosso. Conheço o seu pai há muito tempo, sua família. Aqui é outro vizinho. Ah, aqui é uma, o quarto. Só é dois cômodos, sua casa. Dois cômodos, é. Então, se fosse fazer uma parede aqui, ficava apertado, né? É mesmo. Aí aqui é duas camas de solteiro, pronto, é a cama onde dorme o casal, né? É. Muito bem. E é um friozinho bom aqui, né? É, pronto, agora do outro lado já é a cozinha. A cozinha aqui é aberta, né? É, igual. Eu tô ansioso pra ver o fogão. Eita, rapaz, olha, fogãozão. A lenha. Agora, ele é caprichoso. Eu gostei desse modelo, porque aqui tem até uma portinha ali. Vamos olhar a portinha? Ah, os patinhos estão debaixo, é? Vixe! Eles dão umas voltinhas. É, dão umas voltinhas. Eu lembrei agora do fogão da casa de minha avó, lá no Jatobá. Quando eu era menino, era tipo um giral e coberto com barro assim. O barro é tudo de bom, né, rapaz? Com o barro faz tudo. É. Aí mais na frente, aí eu vou dar uma ajeitadinha. O barro aqui é uma sapê, aí. É uma sapê. É. Aqui também, você fez uma espécie de um giral, aí tá pouco de barro e. Pode trazer o fogão, né? E. Aqui é bom até porque eu vou deitar uma galinha de tal, pra prender. É verdade. E pelo visto já cozinhou muito aqui, chega a estar preto ali. É, eu vou perguntar de novo, há quanto tempo vocês moram aqui? Aqui mesmo nessa casa, vai fazer um ano que nós estamos aqui. Um ano. É. Agora já moramos ali. Tá? Moramos lá em cima. Muito tempo ali. Mas é assim, se vê. É, aí a gente comprou aqui, fizemos aí uma casinha de barro, mas... Tá bom, né? É ruim porque a junta bicuda, é todo tipo de bicho aí. Sobe, os sapos sobem numa parede dessa daqui. Aí quando. Sapo sobe numa parede dessa. Sobe. E ele escala. Tem vez que o cabra tira sapo da geladeira. Ele sobe pra geladeira, em cima da geladeira. Ô, louco. Aí. Quando for assim, você pegue, dê uma olhadinha, não judei ele não, mas dê uma olhadinha na boca dele como é que tá. É. Viu? Meu pai do céu. Eu nunca pensei que ia acontecer isso não. É uma capacidade enorme, né? É. Tem alguma lagoa aqui perto, algum açude não? Tem não. Tem do outro lado ali, do vizinho, né? Eu gostei do terreno aqui. Agora... É curtinho, mas... É. R$1.000. E o outro que tá vendendo aí é R$1.000 também, não? Aí vai dependendo do tamanho que o cabo quer, né? É. Vai dependendo do tamanho que o cabo quer. Se quiser comprar todo dia de uma vez até lá na estrada lá em cima. Que vai até lá em cima, né? Até chegar lá na casa. É vizinho de Zaquiel aí? É, vizinho. Zaquiel. Fica por trás da roça dormindo de Zaquiel. É. É, por detrás. É. Ah, pois eu tô pensando que eu acho que eu vou comprar um pedacinho aí pra poder... É bom, ali tem umas casas boas ali. Eu vim morar aqui perto de vocês. Poxa, coisa boa, viu? Viu?
E é bom, aquela terra ali tem um baixinho ali. Dá de tudo. Menino, coisa boa. É. Ali foi eu que fiz, mas meu sobrinho ali. Ah, você já está especialista em fazer casa. É. Zé, oh, Cícero, muito obrigado. Oxe, por estar com a gente aqui. Uhum. A Maria também. Foi um prazer. E outro dia a gente passa aqui para conversar mais um pouquinho mais vocês, tá bom? E obrigado. Eu que agradeço. Viu? A gente passa direto aqui e era para parar, mas não para. Para hoje, para amanhã, mas hoje... Essa semana passada eu vi que a gente passando aí bem devagarzinho, olhando para o lado de cá. É, eu passo olhando, né? É, eu vi... Eu vi também ele filmando lá perto de... Lá na rua lá. É, rapaz. Lá perto de Oliveira, pai, né? Policial. Ali naquela rua ali. É, eu tava, fui deixar seu Pedro Jacó. Oi? Seu Pedro Jacó trabalha comigo aqui no canal, sempre tá mais eu. É um chapéuzinho, né? É. Ele gosta de estar ali na rua, de verdejante. Ele tem umas amizades ali, né? É bom, amizade, viu? É. Não é melhor do mundo, não. E boa sorte e que Deus abençoe. Eu tô saindo daqui um pouco mais alegre, porque eu não sabia, né? Ela agora, graças a Deus, tá recebendo seu auxíliozinho, né? É, porque... Vão se controlando aos poucos aí, se organizando. Deus quiser, vai dar certo. Vai dar certo, tá? E eu sabia que vocês tinham 5 filhos. Eu pensei que os 5 filhos estavam com vocês hoje, mas não tá. É, porque já se juntaram, né? Tem uns que estão juntos, outros moram no Jatobá, né? O mais novo tá só lá, porque tem as irmãs lá, né? É, solteiro mesmo só tem um. É, o mais novo. Ah, assim tá bom. Tem 17 anos. Pois é, eu vou chegando ali. Um abraço pra vocês, viu? Tchau. Tchau. Obrigado. Tchau. Aí. E você veio passar uns dias mais pai e mãe? Foi. Mas você mora no Jatobá também, né? É. Eu esqueci. É, o seu esposo é filho de quem? Meu esposo é filho de Nilda, de João Baldinho, João Monteiro. Ah, muito. João Monteiro, ele é irmão do Zé Monteiro. É. É, eu tenho, as filhas do Zé Monteiro são minhas primas. A Rosa, a Ana, a Gracinha. E João Baldinho já estive, mas eu já filmei ele uma vez lá no Cajueiro, ele, Zé Monteiro. Tem Genival, né? É tudo gente boa, ali é tudo meus amigos. É. Aí então, nós somos da família. Grande abraço. É, ele, o meu marido dela é primo meu, legítimo. É primo e gerro, né? Por parte de tua mãe. É. É isso aí, pessoal. Finalzinho de vídeo. A gente acaba de conhecer mais uma família aqui do sertão. E vamos continuar sempre batendo papo, interagindo, conversando. A gente vai de vez em quando passar aqui para falar com o nosso amigo Cícero e com a Maria. E de vez em quando a gente vai estar interagindo, tá bom? E eu quero agradecer a todos vocês que nos receberam. Agradeço a todos que estão assistindo. Eu peço, deixe aquele joinha, porque as histórias do sertão, as pessoas guerreiras do nosso sertão, vocês vão ver aqui pelo canal. Então, gente, eu achei o pessoal muito disposto, que fizeram a sua casinha de taipa aqui com o maior sacrifício, mas estão morando sem pagar aluguel, compraram aqui esse pedacinho de terra, né, por R$1.000, uma terra muito boa, 35 metros de comprimento e a frente... 10 de frente. Quanto? 10. 10 de frente. É isso aí, e tem mais terra para vender aqui do lado, viu, gente? Então a gente, depois eu vou falar com a irmã dele e com o cunhado, que são os proprietários, e a gente vai estar conversando, vai fazer até uma palestra com ele, se ele permitir. E a gente vai mostrar tudo aqui para vocês, tá bom? Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Valeu, gente. Tchau. Tchau.